Oh, skate é muito louco mesmo, né? O companheirismo no skate é uma característica muito forte. É comum você hospedar pessoas que você nem conhece direito na sua casa por vocês terem os mesmos valores e os mesmos interesses. Eu mesmo sempre fui muito bem recebida nos lugares que passei. Faço o que está ao meu alcance, né, para retribuir isso também aos skatistas. A gente tá aqui hoje cobrindo o campeonato de Mauá. Eu tô aqui ao lado do Wagner. O Wagner, pra quem não sabe, é que tá à frente da Jungle Beach, que é uma loja, e da DPR, que é uma marca de skate, que tá fazendo um grande trabalho dentro do skateboard nacional, não é isso, Wagner? Prazer. Seja bem-vindo ao programa Na Pista. Fala um pouco com a gente. Ô, valeu, galera. Sou o Wagner aí. Tamo aí fazendo pelo skate, pelo esporte, fazendo esse campeonato aí junto com a Prefeitura de Mauá também. Pra molecada iniciante, mirim, feminino, profissional, best trick também, que é inédito nos campeonatos amador. Fiquei sabendo aí que parece que é 5 mil reais, pô, pesada. É isso aí, a Ezequiel, junto com a parceria com a Jungle Beat, cedeu 5 mil reais pra premiar as três primeiras manobras do best trick profissional. É R$3.500 pro primeiro, mil pro segundo e 500 pro terceiro. E é isso aí, galera. É o Wagner aí com iniciativa pro skateboard. O mercado do skate hoje tá crescendo bastante. Como que você vê esse crescimento no mercado? É, você que é, além do lojista, é um proprietário de marca do skate. Então, assim, como que você tá vendo o mercado nacional hoje do skate? Então, na real, eu tô envolvido no skate desde 15 anos atrás. Há 10 anos atrás, eu comecei a mexer com loja, e comecei a trabalhar direto mesmo com o esporte, que até então só praticava. E tá sendo interessante para mim, o skate tá crescendo bastante. Uma pena aí as marcas de skate não se envolver e não fazer um campeonato junto, para fazer campeonato pra galera. Final de semana passado tive que ir até Sobral, no Ceará, para assistir um campeonato profissional. Foi um dia para ir, um dia para voltar de viagem. Quer dizer, até Sobral, galera. Não, nada mais. Sobral faz um grande trabalho do skate, mas é que a gente tem que fomentar mais esse mercado, né? Marcas não faltam, mas marcas que fazem pelo esporte, tá difícil. Tá difícil. Na real, o que eu acho é que os donos das marcas, a galera envolvida no marketing aí, tá muito afastado. Eles não querem ver o evento, eles não querem perder o final de semana deles pra vir aí e fazer o agito pra galera e fazer o agito pro mercado. Exatamente, né, Wagner? Porque, na verdade, tudo começa aqui, ó. É aqui, é campeonato que vai fomentando, porque aí a galera vai vendo que a molecada vai se destacando e aí vai crescendo e aí todo o mercado começa aqui, na raiz, que é os campeonatinhos amadores, que vai dando apoio pra galera nova, não é isso? É isso aí. Dá apoio pra molecada, as lojas, as marcas em cima de campeonato. A molecada que assiste também os simpatizantes começa a se envolver mais com nossos produtos e não vai querer comprar chuteira, comprar uma bola. Exatamente. E aí eles vêm pro nosso mercado e aumentando o nosso volume de compra. E eu tô sabendo também, a gente tem a 100% nos apoia, a gente tá sabendo do skate na escola, que é um projeto também que tá ficando legal, né? Quer falar um pouco sobre isso? Oh, com o maior prazer. Na realidade, a Jungle Beach, ela tem muito foco em trabalho social. A gente preza muito isso daí, porque a gente não quer só puxar do mercado, a gente quer também fomentar o mercado. Skate nas escolas foi uma iniciativa da Jungle Beach, junto com o Tom, que é ágil, né? O Tom, que trabalha, que é o presidente da Associação de Skate de Mauá. A gente pega algumas parcerias com algumas marcas de skate, surf até,
fala com algumas diretoras de escola, escola técnica estadual, SESI, igual foi as últimas etapas de Santo André, e ali para a aula, fica o dia inteiro com o pessoal na quadra, leva obstáculo, leva atleta profissional, faz clínica. É um negócio alucinante, cara. É um negócio alucinante. Eu vou contar uma novidade pra galera do programa Na Pista. Como a DPR é uma dos nossos patrocinadores aqui, ó, graças ao Wagner, o programa Na Pista vai estar começando a cobrir o skate na escola, hein, galera? Vamos mostrar todos os melhores momentos pra vocês. Por enquanto, tá aqui em São Paulo, não é isso? Mas logo mais a intenção é migrar, não é isso? Na realidade, a gente fez duas etapas em Santo André e duas etapas em Mauá. Já temos 16 etapas fechadas para até dezembro desse ano. Exatamente, o programa Na Pista tá envolvidíssimo. É isso, galera, a gente está conversando aqui com o Wagner, que é, como eu já disse, envolvido no skate. Ele falou aí, ó, desde os 15 anos de idade e faz muito pelo esporte. É isso que a gente tem que ter noção. Além de ganhar, tem que investir, além dos projetos sociais. Wagner, manda um abraço agora pra galera do programa Na Pista e vamos curtir aí o campeonato de Mauá, que tá muito bom. Ô galera, um abração pra todo mundo aí. Programa Na Pista. A gente vai ver agora o Best Trick Profissional aí no finalzinho do dia aí. Vamos ver quem vai pôr pra ferrar nesse campeonato aí, né? Além do que, a gente esqueceu de falar que parece que é uma moto pro amador. É, uma moto 0 km, YBR 2009. Olha aí, vai sair motorizado. É isso, é a evolução do skateboard, graças a pessoas como aí, ó, Wagner, Jungle Beat, DPR na área. Valeu, galera do programa Na Pista, tamo aí, valeu. Quando eu ando de skate, não tem como explicar o que sinto. É a sensação de ser livre e não ter limites, fazendo o que bem entender em cima do carrinho. Andando sempre de skate com meus amigos, isso sim é diversão pra mim.